valorizar ainda mais a advocacia do Brasil, não apenas a advocacia regional aqui devidamente representada por todos os colegas, presidentes de sucessões, conselheiros, presidentes de comissões, ou seja, todos aqueles que nos ajudam no dia a dia de valorização não apenas de toda a classe, mas de toda a sociedade. Seguindo aqui as nossas comemorações do Dia do Advogado, um evento muito importante, como comentamos aqui ao longo do programa, um evento onde o sistema híbrido poderá participar, onde teremos aqui capacidade para 90 pessoas e todas nossas redes sociais estarão acompanhando, vai nos abrilhantar o Dr. Cristiano Chaves, que veio de Salvador para nos presentear com uma palestra importante. Primeiramente, um prazer tê-lo aqui, doutor, e qual a importância de poder voltar a falar com as pessoas presencialmente? Sem dúvida, é muito importante. A honra é minha, a alegria é minha de participar de um evento tão significativo e num dia tão comemorativo. E faço votos de que seja uma retomada, assim, com segurança, com tranquilidade, para que o calor humano, a discussão, possa ganhar mais verticalidade, porque pela internet, seguramente, algumas limitações se impõem nas próprias discussões. Então, acho que é muito relevante que nós voltemos a ter, com todas as seguranças, né, com todos os protocolos cumpridos, mas voltemos a ter esses eventos. Parabéns à Seccional de Santos, sem dúvida. A presença, realmente, sempre os protocolos de segurança aqui são respeitados e seguidos. Chegando ao tema, é um tema também que ganhou uma notoriedade cada vez maior, até com a internet, com o noticiado. É a execução de alimentos, que outrora, pensar nos anos 80, não preciso nem ir tão longe, 80, 90, até pela ausência de comunicação, de redes sociais, internet, não se tinha tanto conhecimento como se tem hoje. Hoje, famosos, entre aspas, são presos, então é uma discussão que está muito em tela. Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que, e com o volume de desemprego, com o volume de redução salarial, de redução remuneratória das pessoas durante a pandemia, esse assunto vai ganhar um upgrade de importância, porque nós temos hoje um grande número de inadimplemento de obrigações alimentícias. Isso gera, portanto, um aumento proporcional do número de execuções. Então, precisa saber quais são as medidas possíveis, quais são as medidas viáveis e de que maneira o sistema jurídico tem se equipado de instrumentos efetivos para dar a solução para o credor de alimentos, que não raro é uma criança ou adolescente que precisa daquela pensão alimentícia para sobreviver, que precisa para estudar, etc. Ao mesmo tempo, nós temos, do outro lado, um devedor que, às vezes, não tem condições afetivas de pagar. Então, é preciso criar instrumentos para que o sistema possa equacionar os diferentes interesses que estão ali presentes e prestar a tutela jurisdicional adequada, conseguir resolver efetivamente aquele problema. Uma evolução, lembro, depois do Pacto São José, que há uma obrigatoriedade, e aí, desde lá, com aquela obrigatoriedade da prisão alimentar, pela falta de alimentos, houve uma evolução toda jurisprudicional até chegarmos hoje, por causa dessas condições que o doutor colocou. Perfeito, e a lembrança ao Pacto de São José da Costa Rica é fundamental, faz parte de uma linha evolutiva que vem muito antes, até lá no Código de Hammurabi, na Lei do Talião, do olho por olho, dente por dente. Então, a gente evolui ali e chega no Pacto de São José para enxergar que, de fato, o direito não pode ser tido como vingança, e o que se quer é resolver o problema, até porque, a depender do grau de intervenção do Poder Judiciário na situação familiar entre pai e filho, nós podemos ter ali uma destruição daquela família, né? De romper um vínculo que deveria, em tese, durar para sempre. Então é preciso ter muita sabedoria na intervenção no campo das relações familiares. Um tema muito interessante, atual, e é um tema realmente social, se nós imaginarmos isso. E o doutor Cristiano vai abrilhantar aqui. Não deixe de conferir nossas redes sociais com a palestra na íntegra. E eu quero agradecer a presença, doutor. Muito obrigado. Obrigado eu. E não tenho dúvidas de que é um tema oportuno para um dia muito oportuno.